música evoluiu muito ao longo das décadas. No meio de tantos novos artistas e temas, é importante revelarmos o que está para trás. Nostalgia, Som e Magia vai buscar ao baú músicas desde os anos 60 até aos anos 80 e ajudam a recordar os grandes clássicos. Viaje no tempo com o Carlos Bonaparte em Nostalgia, Som e Magia, todos os domingos à meia-noite, no Canal 1.